too high. Give me a course correction. The plates are shaking loose. We're dropping like a rock. Oh, shit. Obsession with Ellie is gonna get in my way. You got that? I know I'm doing this. Are you fucking kidding me? Ai, meu Deus. Eu tenho que apertar? Não. Aí, vou ficar preso. Pode dar fora, pelo amor. Marcou! Quick Time Event. Caramba, quer me matar do coração, velho. Né? Aí, tá conseguindo. Eu vou abrir a porta pra você, Alex. Tá... Ah, você tá do outro lado. Ah, eu tava empurrando também a porta. Ai. Você tava do lado de fora, eu tava do lado de dentro. Eu tava verdade. Ao contrário. Mas parecia mais que você tava fechando a porta, Gaspar. É. Cutine. É, boss fight, eu falei. É, agora é boss fight. Bora lá, quero ver quem vai morrer primeiro. Ah. Espero que nenhum dos dois, né? Nossa. Mano, começa já no Hentai, velho. Quem tá fraco? Ah, ali! O fraco dele! Vai, abre a boca, abre a boca, abre a boca. Vai. Já vi. Vai, caralho! Nossa, quem me acertou? Senhora. Quem te acertou? Ele pegou eu. Eu pegou não fui atingido até agora. Ah, ah, ele tá indo embora. Deve ter uma segunda fase. Nossa. Puta que pariu. Tá a máquina não é boa aqui não. Tá tudo em você. Porque eu sou porradeiro, filho. Porradeiro, cara. Minha vida... Eu caí! Olha a sua vida também, né, cabeça? Eu vi quando eu vi. Os trabalhinhos trabalhando. Os robôzinhos trabalhando? Mano, parece uma tartaruga. Gaspar? Tô aqui. Você tem outro? Puta, não tenho, cadê? Ih, caralho. Não, cadê a bench? Cadê a bench? Aqui, tem uma bench aqui. Ah, graças a Deus. Eu tinha esquecido de fazer o meu. Tá! Caralho! Maluco de 12! Dois. Ai, não, eu não. Caí? É! Caraca, o Alex levou um. É maluco de 12, Gaspar! É 12 que nós é, mano! Cara, eu tomei K de novo! Ele deu um tiro. Vem na cá. Cabeça pra você ficar ligeiro! Caraca, nem eu acreditei que você tomou IK! Vem cá, vem falar com o meu full house aqui, vai! Ai, granada! Arrombado! Headshot. Não, reloading. Reloading. Tá no jogo errado, hein, Alex? Ainda certo. São infectados, então conta. Ah, que susto, pô. Sou só eu pegando umas caixas. Voando, meu. Já pensei que tem um bicho vindo correndo. Caraca, pegar essa caixa aí, muito rápido. Cara de 12, cara de 12. Estou indo. Meu Deus. Alô, mano. Ah, não. Eu fui. Não levanta. Não levanta. Caralho, bicho do cacete. Ah, onde que ele é esse bicho? Eu sei lá. É
os dois tentaram a mesma melhor, coisa. Mas não conseguiram ir. Isso aqui é só na diagonal. Mano, olha a furadeira ali, ó. É, não tô vendo, peraí. Ah, no, essa parte vai fazer barulho. Vamos lá, né? Bora lá, faz o barulho. Porra, Gaspar, não gasta um negócio assim na cara. Dá pra congelar isso, velho? Tá. Dá. Mano, essas porra. É. Vai esconder. Caralho, isso é tanque, hein? Ai, não, ai. Uou! Atrás de você tem um. Meu Deus! Que foi isso? A broca veio em cima da gente. Ah, mano, vai se fuder. Você e toda a sua família. Bicho do cara. Ó, pô! Sila. Ah, oh, verdade, eu tinha me esquecido totalmente que a gente tinha que tirar no núcleo da broca. Você tá me zoando. É, você acabou de fazer isso e eu me esqueci totalmente que a gente tinha que fazer isso. Era o que... Por isso que eu... Meu Deus. Meu Deus. Que porcaria é essa, velho? Acabou. Mano, isso é um bicho ou uma broca? Isso é uma broca. Só que uma broca... De fuder, né? Isso é uma broca com problema de bios. Problema de botaram Bios. Botaram um vírus nervoso na broca, velho. Sabe qual é a tradução de Bios? Não. Bicho competente operando o sistema. Tá errado? Não. Olha, é a mesma ideia da Fiat. Famílias de competentes atrapalham o trânsito. Meu pai tinha falado um outro, não me lembro qual que era. Você conhece o Torro? Torro, minha paciência. Você conhece a Dani? Que Dani? A danificada que eu vou dar no seu... Damara? Damara. A maravilhosa cabeça da minha. Parece o Kiko? Que tem a ver com isso? Eu tinha escutado uma coisa parecida dessa no vídeo do Destiny. Conheça minha querida, digníssima. Conheçam minha querida, digníssima. Aí o Nito, digníssima, cabeça da minha rola. Da minha rola. Eu realmente espero que o Gantor falou, conheçam digníssima, cabeça da minha rola. Se der, isso essas piadinhas fora de hora. Você quer a resposta honesta? Você quer a resposta honesta? Você quer a resposta honesta? Acho que tem que acertar a ordem. Deixa eu ver, eu acho que é 2. Um, 4. É, a gente tem que fazer isso no tempo, Gaspar. Tá. Ele liga a luzinha em cima. Ah, aqui ó. 3. Ah, tô vendo. 1. Acho que vai ser o 2, não, é o 3. Eu cuido desse lado, você cuida desse. 4. 1. E 2. Nossa, você viu que ele rodou mais do que deveria? Não. É, tá levando um móvel desmontado, na caixa, tipo, né? Tá ligado com é você? É só transporte, sim, só, sim. Isso, não é montagem. Hey! Is everything all right? There's a woman out there. Tô ficando louco. Maybe we should go look for her. Você, na sua tela você viu? A mulher? Sim. A animação foi comigo? É. Chegou nas cenas onde você começa a enxergar coisas, só que eu não. Porque eu não vi nada. E é uma missão opcional sua agora. Puta, tava bem de. Ah, tô vendo a mulher. Alexandre, para aí. Quê? A mulher passou na sua frente. Você parou na frente da mulher e ela entrou dentro da porta agora. Mano, eu vi isso também, velho. Eu não vi. Mais um pouquinho na frente, ela passava por dentro do Alex. Sabe o que vocês estão parecendo? Opa! O Homem-Formiga e a Vespa. Eita, é comigo. Tá vendo alguma coisa? Oh, pare de despausar. Você tá vendo também? Não, eu não tô vendo. E você pode despausar, Gaspar. Olha na minha tela. Eu tô olhando na sua tela. Despausa. Despausa. Mano, tá tudo amarelo, velho. Que isso? Que porra é essa? Detalhe, eu não enxergo isso. Eita! Que porra é essa, velho? Gaspar, seu personagem tá bem, Gaspar? Não. Não tá nem um pouco bem.
que esses aviões? Peraí. Oi? Você tá vendo o que aqui? Hã? Não, nada. Peraí, você não tá vendo esse chapéu de festa, carrinho, triciclo? Não, na minha tela eu não vejo, eu só vejo na sua. Eu vou voltar pro meu aqui. Não, vem cá. Tem nada, vem nada. Vem cá. Aqui também, ó. Olha meu na minha tela. Meu Deus. Mano, tá cheio de tralha aí, velho. Caralho, som de risada de criança. É o quê? Som de risada de criança. Som de... Na minha tela não tem nada de risada. Muito cara, menos. Você não escutou? É, mano, rolou aqui pra mim. Tem um triciclo aqui, Alexandre. Eu tô vendo essa tela. O que tem nessa sala aqui? Nada. Ah, oh, não tem embaixo, mas tem na ponte. Dead. Mas caralho. O que tem no teto pra você? Pra mim, tem nada. Não tem nada disso. Presentes na minha frente. Oi? Presentes. Caixa de presente. Ah, na direita tem barril pra mim. Presentes e... fotos. Pra você tem essas fotos? Deixa eu ver aqui primeiro. Todo o negócio aqui pra parte dele. Ô, filha da puta! Ai, caralho, eu tava olhando no Discord. Sai de mim, cara. Ike! Alex? Uou, tem um voador. Ai, voador, ele não é. Ai, caralho! Sai! Meu Deus! Você tá vendo alguma coisa ali na frente? Olha na minha tela. Well, deixa eu puxar aqui então. Vai lá. Mano. É o Nutcracker. Mano, ele tem até o Rig. Caralho. Ele tem até espinha de coisa aqui. Sabe o que tem aqui pra mim? Um belo de um barril. Barril. Um belo de um barril. Alex. Oi. Olha a minha tela. Eu tô... Vamos descer primeiro? Depois a gente vai explorar ali embaixo. Eu vi na sua tela o que tem ali embaixo. Mas vamos pegar uma panorâmica disso. Presentão, cara. Presentão vai ser um imposto na sua cara. Sabe o que isso daí é na minha tela? Esses dois presentes? Dois caixões. É, isso que eu imaginei. São caixões. Esse vai aqui é um caixão. Esse aqui... na sua tela são presentinhos que tá aqui embaixo, mas... tipo, é um caixão grandão. E esse aqui também, ó. I'm not gonna fight you. I'm gonna kick you.